Somos Canção Nova, somos família salesiana e juntos vamos celebrar os 200 anos do nascimento de Dom Bosco. Dias de ação de graças, a vida, a obra e a missão de um homem que se dedicou aos jovens, de um amor que foi até o fim. Ao meio-dia, Santa Missa na Basílica de Aparecida. A partir das 19h, shows, Banda Iluminai, Banda Dom, Eliana Ribeiro e Diácono Nelsinho Correia. Domingo, pregação, adoração ao Santíssimo Sacramento e Santa Missa. Bicentenário do Nascimento de Dom Bosco.